Vou! Tá, eu encontrei um acampamento militar, e agora? Melhor não chamar a atenção aqui. Lasqueira. Se calma, decapitis. Isso queima. Planos de guerra. Estão usando elefantes para lutar? E estão ensinando eles a matar e treinando nos fazendeiros? Pelos chifres de Amon? O tamanho desse bicho. O poder por trás dele deve ser imenso. Devem ter usado uma vaca inteira só para fazer os arreios. Expecta fratres. A liquid mark. Stercore! Arrivate! Arrivate! Isso não é uma fazenda. É um acampamento militar. Eles não eram soldados. São só fazendeiros. De ossos moídos e cabeças amassadas feito repolho. Aqui é o desaparecido. Shomet Seneti, Abia e Seth, Nehes Awu. Que gentileza, muito que obrigado. Iset, e Horus, e Serapis, e Anubis, e... Rápido, Jota, agradeço... Alguém conhece o Yuseneb? Quê? Esse sou eu.
Obrigado, amigo. Eu fui tolo e caí na mão dos romanos quando vim para observar as tropas. É monstruoso! Eles treinam elefantes para lutar e obrigam os bichos a matar prisioneiros indefesos para praticar. Você consegue voltar daqui? Mas é claro, vou achar o Apolodoro e contar a ele. Missão Velhos Tempos. Oh! Vamos lá. Que mania cantar, Axel. Que prato. Vi você naquela corrida mês passado quando sim. Aí eu falei, não é o seu porco que me refiro, é a sua mulher. Bayek! Nossa, já faz o quê? Uma década? Mais? Você deixou o Siwa há bastante tempo, hã? E deixou também o seu nome? Tive que deixar. Cláridas é um nome melhor para o hipódromo. Lembra dos cavalos que montávamos em Siwa? Aqueles pangarés. Pensei que você nunca iria embora de lá. Ah, Siwa. Pequena, pobre e feia. Sua única beleza era Aya. O lugar mudou muito? E ela? Tudo muda. As pessoas também. Ah! Preciso de mais uma! Licença, Neb. Ouvi o Cláridas dizer que vocês montavam juntos. Meu pai, ele patrocina os Verdes. E estamos atrás de um bom corredor. Só vim aqui para beber e para esquecer. Deixa ele, Nikias. Esta noite temos homens de verdade bebendo. Venha, Bayek. Vou te mostrar uma coisa inspiradora. Hã? Nossa, ele tá bebaço. Ele tá muito bêbado. Caramba, como ele tá bêbado. Ó, eu não consigo corra, nem... Corra. Vixe. Com tudo. Venha, mexa-se logo. Para onde está me levando, Senefer? Poxa, Cláridas. Não sou mais Senefer faz anos. Ah, por que você mudou o seu nome? Para se dar bem no hipódromo, é preciso ser bem visto pelas casas gregas. Ou seja, um nome grego. Você abandonou seu nome, sua terra... Siwa não era nada para mim. Os gregos podem nos desprezar, mas que se danem. Eu como e bebo bem com o que ganho. Ande, vai. Explique. Saiam da frente. Não tenho ambição de correr no hipódromo. Você? Não, nunca. Eles torcem por mim. E você precisaria de um patrocinador, uma biga de verdade. Mas o Ícaro? Esse era um herói. Sabia que ele venceu 1000 corridas? E sobreviveu a 2000? Veja como amavam Ícaro. Você adotou os deuses deles também? Ai.
Os nossos nunca fizeram nada por mim. Teve sorte que fui embora. Se tivesse ficado, Aya seria minha. Você é um bêbado e um babaca. Eu tive que abrir mão de muita coisa. Ah, o mundo é cruel. Você sempre me desprezou em Siwa. Você se achava melhor. Eu nunca. Tanto faz. Já achei minha fama. A que custo? Abandonou sua casa, seu nome e seus deuses. Você escolheu isso. E agora não me falta nem dinheiro, nem mulheres. Você sempre quis glória. Mas nem todos querem isso. E você só queria a Aya e o pequeno Bayek. O que te fez abandonar o seu sonho? Chega! Desculpa, minha fuga! Me dei tempo de fugir! Oh, porra, chutei o guarda. Fiz errado, meu Deus. Era pra ter chutado... Meu Deus do céu, o que eu fiz? Está vivo? Você tá velho. Hora de eu afogar a cabeça. A cerveja é mais forte que você. Pelo santo Dionísio, sobre o que você falou com Nikias ontem à noite? Nikias? Quem? Não se faça de bobo, eu te vi! Você acha que o pai dele vai simplesmente te aceitar na equipe dos Verdes? Acha mesmo que pode entrar na pista e ganhar corrida sem treinar, sem habilidade? Vá se danar! Talvez eu devesse procurar esse Nikias e ouvir a oferta dele. Se você pode ganhar, Claridas, não deve ser difícil. Melhor você ir rezar antes. Vai precisar de toda a sorte possível para sobreviver no hipódromo. Os deuses vão assistir e decidir. Você tem seus deuses e eu os meus. Veremos quem sai coberto de glória. A conversa acabou. Que os deuses te julguem no hipódromo. Oh, bacana, hein? Gostei de rever esse grande amigo. Tô com vontade de fazer essa porcaria dessa missão só por causa dessa discussão dos dois aí. Aquele cara que eu chutei ainda tá... Eu chutei o saco dele por ele. Caraca, mano. O cara ainda tá gemendo ali no chão. Olha que os dois caíram bêbados, dormiram, acordaram, conversaram mais um pouco e o cara tá ali no chão gemendo. Uou! Bayek! Eu não esperava te ver aqui! Papiros também é uma coisa que não deve se esperar muito pra fazer, porque depois você vai pegar a recompensa e ela é muito mais fraca, né? É um belo lugar. Sim, tivemos sorte. O pai cria cavalos e eles ganharam muitas corridas. Falei com ele sobre nossa conversa. E o que você disse? Pouca coisa. Disse que você corre e que conhece bem o Claridas. É. Bem até demais. Vem! Ele vai adorar te conhecer. Ela... não é linda? Olhos claros, galope impecável. Ei, ela quer vencer. Você parece entender algo de cavalos? Nikias, quem é seu amigo? Pai, esse é o Bayek. Ele já correu com os Claridas. Meu pai, Filócrates de Canopo. Filho de Temístocles de Canopo. Cresceu com Claridas. Vamos ver como você corre, Bayek. Nikias, fique perto. Talvez você aprenda algo. É Bay... certo. Siwa tem uma pista grande para a corrida? Não. É um vilarejo pequeno. Mas tínhamos bigas. Um legado do velho reino e dos faraós. Inve... Deixa eu mostrar onde é que eu peguei o papiro.
Vamos lá, estamos em Alexandria, certo? Aqui está o hipódromo. A fazenda do... Enfim, a fazendinha e tal, onde eu encontro os caras é aqui, ó, perto do hipódromo. O papiro... Esse papiro aqui, ó, Estábulos de Zéfiros. Né, aqui é o estábulo. Fazendinha que eu estava tentando falar, o estábulo. Aqui vai ter um papiro. O papiro está dentro dessa casinha aqui, ó. Quando foi que competiu com o Cláridas? Já faz tempo. Ele ainda tinha outro nome. Cuidado! Segure bem as rédeas! Olha as estátuas! Ícaro era um verdadeiro mestre das corridas. Alguém que Cláridas espera alcançar. Meu pai amava o Ícaro. Ele era o favorito entre os corredores. Vamos mostrar o seu talento ao meu pai. Nem parece fazer esforço! Você nasceu pra isso! Se você correr pelos verdes, tenho certeza que vamos vencer no hipódromo! Você nasceu pra isso! Nem parece fazer esforço! Rápido, Bike! Rápido! Que velocidade! O que aconteceu? Tem algo errado! Imbecis! Deixaram eles roubar a Saganak! Perdão, senhor! Cadê o meu filho? Nikias! Ladrões de cavalo! Aqui! Mas quanta audácia! Ela é minha égua mais vencedora! Eu preciso dela! Não vamos te decepcionar, pai! Sai! Vamos, homens! Esses ladrões de merda não podem se safar assim! A honra dos verdes depende disso! Pelos verdes! Fiquem de olhos abertos! Aquela égua é mais importante pro pai do que... do que todos os cavalos! Por Filócrates! Por Saganak! Abra o caminho! Vamos! Devemos estar chegando. Por Ícaro! Pelos verdes! Pelos verdes! Nossa. Pelos verdes! Pelos azuis! Saiam da... Enquanto será que eles estão? Não se preocupe! Temos o Medjay aqui! Vai dar tudo certo! Quem são esses bandidos? Canalhas trabalhando para os azuis, sem dúvida! Já ouviu falar sobre os grandes famintos? Quem são eles? Bandidos do sul. Acho que montam hipopótamos. Como? Isso é sério? Foi o que eu ouvi. Vai escapar! Nossa, até... Olha só que...
pelos verdes! Corram! Saiam da estrada! Vamos! Temos que ir depressa! Já! Pelos verdes! Nada, não passa por nós! Nada passar! Engole essa agora! Detenha o inimigo! Preciso fugir! Rápido, como uma quadriga. Eia! O que está fazendo? O que foi que achei aqui? Vingança por Destroy 84. Acho que a gente tem que ir ali, hein? Ei! Ei, o que... Está na mira! Finalmente eu consegui fazer o arremesso com arma ali. Melhor eu não ser visto nesta área. Espera aí. Ei, o que? Ei, espera aí. Junte-se aos mortos!
mato, desgraçado! Eu só pude fazer porradeiro aqui porque o nível dos caras era bem mais baixo, né? Cadê os caras? Ah, tá aqui a égua. Uou! Hiá! Uou! Uou! Já! Uou! Já! Acertaram o mestre! Vamos! Okay. Vai pagar por isso! Por Serapis, você conseguiu! Não acredito! Tinha certeza de que nunca veria Saganak ou meu filho de novo. Eu cuidei dos bandidos que roubaram ela. Creio que roubaram a Saganak à mando dos seus rivais azuis. Malditos azuis! Temos que ganhar deles na corrida. Mostrar a eles o que é vergonha e humilhação. Espero você de verde na corrida, Barret. Vou dar o meu melhor. Aí, ganhei uma montaria, olha aí. Ganhei uma montaria.
Flecha Negra. O Flecha Negra é mais marrom do que o Knu. Caramba, viu?